E aí galera, meu nome é Orlean Silva e esse é meu Bike Check. Guidão DRB Helix, manopla DRB Rooney, mesa DRB Tiger, top load, direção DRB, garfo DRB Gorilla. Uso 3 pedaleiras, todas DRB Bikes, nylon e alumínio, pedaleira Orca. Meu par de cubo é DRB Drive, protetor de cubo Erx e eu uso cassete do lado esquerdo. Eu uso o par de pneu Momento, Demolition, aro dianteiro Colony, aro traseiro Odyssey. Pé de vela DRB Gizmo, coroa DRB Wolf 28 dentes, pedal DRB Star, jogo do centro DRB. Corrente Fly Bikes, canote DRB Bikes, banco DRB Pivotal Classic, quadro DRB Godzilla, vermelho espacial. Na medida 20.70, traseira 13.25, 13.75. E essa é a minha DRB Godzilla.